E você já se perguntou como é realizado o cultivo de materiais sem sementes? Na reportagem a seguir, você vai entender melhor como funciona este processo para a produção dos citros e também confere algumas dicas para a produção. Os citros são um gênero de plantas que abrange as laranjas, tangerinas, limões, pomelos, limas ácidas e doces e os mais variados híbridos. Dentre eles, os sem sementes. E a Embrapa já vem trabalhando com essas cultivares há um bom tempo. Daí de casa, vocês talvez não tenham noção do tamanho desse pomar plantado aqui na sede da Embrapa Clima Temperado. São 210 plantas, assim como essa, da tangerina Satsumo Kitsu, que possui como principal característica não possuir sementes, além de ter a quantidade ideal de açúcar para a produção de sucos, sem a necessidade do açúcar industrializado. Mas é claro que comer ela assim direto do pé também é uma delícia. É uma cultivar altamente produtiva, muito fácil de produzir, não apresenta alternância de produção, ou seja, todos os anos o produtor consegue obter uma safra muito boa. É o caso do Marcos, que já faz parte da segunda geração de produtores de citros na família. Ele introduziu as cultivares sem sementes na propriedade há cerca de 10 anos e suas vendas atualmente são voltadas para a merenda escolar. Os citros aqui na propriedade começou com o meu pai, que iniciou em 1970, então há mais de 40 anos que já temos citros na propriedade. E começou com as variedades tradicionais, né, que tinham na época, umbigo, Bahia, bergamotas. E aí alguns anos, cerca de uns 10, 12 anos atrás, foram introduzidas essas outras variedades, cultivares sem semente. Mas você deve estar se perguntando, se a cultivar não possui semente, como é feito o plantio? É fácil, através de enxerto. Todos os citros sem semente são plantados a partir de um porta-enxerto. Esse que você vê na tela é da espécie trifoliata. Logo após, é enxertada a copa da planta desejada e o resultado são frutos sem sementes. Daí, é só colher e aproveitar. Determinado mercado prefere as cultivares, as frutas sem semente, né? Até valoriza um pouquinho mais. Entende? E as crianças, então, preferem essas sem semente? É isso. Vai a maior parte para esse mercado, elas preferem, sim. Mas é preciso estar atento. Algumas cultivares sem sementes, como, por exemplo, a Hortanique, podem apresentar sementes se o produtor não tomar alguns cuidados, como a implementação de quebra-ventos e o distanciamento entre as diferentes variedades, para que não ocorra a polinização. A planta ela possui tanto o pólen como o saco embrionário férteis, né? E acaba ocorrendo a polinização. Essa polinização é favorecida por abelhas, ou ela pode ocorrer também pelo vento, né? E a formação da semente. O senhor mencionou que essa é sem semente. Qual a diferença da com semente e da sem semente? Todas as frutas cítricas, se você pegar de uma mesma cultivar com e sem semente, você vai observar que as com sementes são sempre maiores, a casca é mais rugosa e o pomar ele acaba sendo mais produtivo, né? Acontece que a maioria dos mercados consumidores prefere as frutas sem sementes. E por isso que nós lançamos mãos de algumas tecnologias para naquelas cultivares que naturalmente não são sem sementes, para que o produtor consiga produzir frutas também sem sementes.